Meus amor, bom dia para vocês. Já vou começar mostrando o meu almoço aqui do dia, tá? Alface. Hoje passou um carro aqui de dia aqui vendendo umas verduras. Eu vou almoçar e depois eu vou mostrar para vocês o que eu comprei. Comprei pouquinha coisa, mas comprei assim alguma coisinha de verdura, tá? Aqui, ó. Frango com batata e linguiça. Vou ter que arrumar rápido porque senão o mosquito vem aí. Farofinha, arrozinho e feijão. Vou arrumar a comida para mim já logo tapando essas vasilhas aqui logo, porque não pode ficar muito destapado não, que tá muito, fazendo muito calor. E com calor, se a gente deixar cheiro de comida, daí a pouco aparece mosquito, tá? Vou arrumar o papá, aqui já vem. E vou tapar aqui. Esse alface é muito gostoso. Eu como ele sem tempero, sem nada. Quando ele tá novinho assim, aí ele fica mais macinho. Eu tô com bastante fome, não vou enganar vocês não. Vou botar umas 2 colheres dessa aqui de arroz, porque eu tô com fome. Não adianta também você ficar com fome. Fica com essa febre, com esse negócio de coisa de emagrecer e daí também não comer nem direito para poder se alimentar, não gosto. Vai dizer que cozinhei feijão. Não é um daqueles feijão, mas é gostoso, suculento, bom. Ele não ficou aquele feijão vermelhinho, mas ele tá bem cozidinho. Gostoso também demais da conta. Uma farofinha que eu gosto. Vocês sabem que eu gosto de combinar farofa com macarrão. Mas não tem macarrões, não. Hoje vai ser a farofinha. Não precisa ser muita, mas eu gosto muito de farofa. Pronto, agora vou botar aqui o franguinho. Frango de preferência, eu gosto do pedaço mais magro, não adianta. É assim, o pedaço que tenha osso, não precisa ser o... Aqui, ó, esse aqui, pra mim é o ideal. Sabe o que que é isso aqui? A asa do frango. Ainda virei, podia ter botado, virado, linguiça não quero. Quero duas batatinhas. É o suficiente aqui. Tá bom. Pronto, agora eu vou almoçar, tá? Meus amor, depois do almoço, já acabei. Eu vim pra cá fazer artesanato. Já almocei, já tem um tempão. Eu mostrei o almoço pra vocês aí, mas já com um tempão, já que eu já almocei. Eu tô comendo um pouquinho de arroz doce de sobremesa e aproveitando fazendo artesanato. Ó. Eu aprendi isso aqui aí, ó. Nas redes sociais aí aprendi. Aí tava tentando fazer para me mostrar vocês como que faz. Não sei se colou direito esse lacinho. Olha, meus amor, olha que coisa linda. É uma flor metálica bonita para colocar na árvore de Natal. Eu botei pontinha na florzinha, né? Com rolo de papel higiênico, meus amor, faz essa flor bonita aqui, ó. Serve até para você pendurar na árvore de Natal. Ou pendurar na porta, ou fazer móbile. Para enfeite mesmo do Natal. E eu já vou mostrar para vocês aqui como que eu tô fazendo, tá? Vou acabar de comer aqui. Vou virar a câmera para cá para vocês verem como que faz a florzinha. Agora vocês vão ver como eu aprendi a fazer essa flor linda aqui, ó. Metálica que dá para você enfeitar a sua árvore de Natal com rolo de papel higiênico, aquela parte de dentro. Vamos lá, rapidinho. É muito rápido. Eu treinei um pouquinho para estar mostrando para vocês, gente. Eu já tenho até umas pétalas prontas aqui, que é para ser bem breve, tá? Já vou pegar o rolo aqui de papel higiênico, ó, vazio. Aí, ó, se amassa bem. Tá vendo? Amassou bem. Você vai e corta no meio. Depois, no meio de novo. É muito assim, prático, muito rápido. Depois que você pega o jeito, aí você vem no meio de novo aqui mais uma vez só. Agora a gente vai começar a montar as pétalas. Eu separei esse aqui porque esse aqui é de papel toalha, esse aqui é de papel higiênico. Você pode fazer com papel toalha também, ó. Aqui eu deixei um aqui, dobrei esse, ó. Todos eles você vai dobrar desse jeito.
Achei muito interessante fazer, que já é uma diferença, assim, para você fazer para a árvore de Natal, para ficar diferente. Ó, aí você vem aqui, cola. Colei, coloquei de um lado e do outro, colei aqui. Olha como é que ficou, ó. Colei. Aí você vem com outro pedaço, você dobra de novo, ó. Dobrou a parte fechadinha aqui de trás, você bota um pouquinho de cola quente de um lado, do outro, tá vendo? Aí vem aqui, cola mais aqui em cima, ó. Essa parte aqui de dentro vai três colagens, já vai ficando bonitinho, ó. Mais uma. Ó. Botou a cola de um lado, do outro. Facinho, né? Eu achei super fácil. Você pode fazer uma florzinha até para decorar a caixa de presente. Você vai fazer a caixa de presente personalizada, você pode fazer essas florzinhas para estar decorando até a caixa de presente. Olha que bonitinho que ficou. Isso aqui é uma pétala, tá? Agora eu vou fazer as outras aqui, que eu já tenho um monte pronta ali, para a gente poder montar a flor. Para vocês verem como que é fácil. Não liga não que o ônibus está passando na rua. Aí é barulho de cachorro, ônibus. Tudo aqui, é tudo muito natural. Os barulhos durante o dia. Fala quente, já tô lidando ali um tempão com ela. Eu tô consertando algumas coisas aqui que eu tenho que consertar para decorar a casa pro Natal. Então sempre quando a gente vai desmontar, sempre sai alguma coisa do lugar. Aí a cola quente ajuda muito a gente a ajeitar as coisas, consertar determinadas coisas. Ó, pronto, mais uma pétala pronta. Agora, ó, eu já vou começar meio que, ó, montar aqui, ó. Aqui tem uma pétala, ó. Eu boto a cola aqui do lado, ó. E vou colando as pétalas assim, ó. Ó, uma do lado da outra. A cola quente se imprensa assim um pouquinho, daqui a pouco ela cola. É rapidinho, tá? Ó, já colou. Como eu tenho umas pétalas aqui que é um pouquinho maior, porque é feita com papel, com rolo de papel toalha, ó. Eu tenho uma pétala maior e tem a menor que é do papel higiênico, ó. Aí eu vou intercalando aqui meio que um pouco para não ficar umas grandes demais e outra pequena demais, tá? Aqui, por exemplo, eu vou fazer uma grande aqui. Vou ter que fazer uma grande aqui. Eu vou precisar, que as outras é pequena. É muito rapidinho. E bom de fazer uma coisa que distrai a gente. Se você não tem uma pistola de cola quente em casa, gente, procura ter. Porque serve para tanta coisa, você conserta tanta coisa. Você conserta um porta-retrato se descolar. Conserta um troço, uma pecinha ou outra que quebra. Você sempre dá para consertar alguma coisa. Essa bisnaguinha de cola quente não é caro. Eu não fico sem mais. Virou, mexeu, eu tô usando a pistola de cola quente para consertar alguma coisa. Olha aí, gente. Olha que gracinha. A pétala com papel toalha já pronto. Tá vendo? Agora eu vou botar a cola aqui e vou intercalar aqui na nossa flor. Tá? Que tá ficando a coisa mais linda. Pode fazer de quatro folhas, pode fazer de três, você que escolhe. Isso aí é uma ideia que eu tô dando, eu tenho certeza que vocês têm até mais ideia do que eu gosto de fazer artesanato. Gostaria de saber um pouco mais. Olha que lindo que ficou. Olha que luxo que ficou. Olha aí, aí eu vou cortar aqui, você pode cortar um pedacinho de barbante. Eu tenho essa fita. Mas quem não tiver, pode botar barbantinho, a cordinha de sisal. Cada um faz do seu gosto aí, é uma ideia simples que eu tô dando.
que eu sou mais ou menos com artesanato, mas achei tão fácil fazer isso aqui. Até quem não sabe fazer artesanato consegue fazer. Que eu tô conseguindo fazer aí. Muito bacana mesmo. Achei lindo, ó. Colei aqui uma na outra, uma fitinha na outra. Porque eu vou fazer uma alcinha aqui pra minha flor, tá? Aí eu escolho um lugar aqui que eu quero. Vou botar aqui. E já bota a cordinha aqui no meio, ó. O lacinho. Aqui no meio. Pronto. Deixo secar bem. Mais uma florzinha pronta, tá vendo? O que que eu fiz aqui? Aqui tem que esperar secar bem pra poder pintar, gente. Depois eu vim com spray, ó. Tá cheio, tá novo, você vai, espirra, pinta tudo e fica desse jeito aqui, ó. Bonito aqui, eu espero que vocês tenham gostado dessa florzinha aqui. Eu vou fazer pelo menos mais uma, porque eu tenho pouco rolo de papel higiênico aqui, vazio. Esses dias eu esqueci de guardar. Eu ia guardar, acabei esquecendo. Deixa secar bem a cola, tá? Que isso aqui não tá colado direito o lacinho ainda ali, não. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Agora sabe o que eu vou fazer? Pintar um porta-retrato meu de dourado, que eu já tô querendo fazer há muito tempo. Gente, já que eu quis ser profissional, artesã profissional por um dia, então vamos mandar brasa aqui, peraí. Deixa eu botar aqui mesmo. Cansei desses porta-retrato, um de cada cor. Diz que não é chique, não. Chique é você padronizar o negócio. É tudo uma cor só. Então vamos pintar da cor de ouro, que isso aqui é dourado. Meu Deus. Tomara que eu não esteja desperdiçando tinta aqui. Tá caindo mais no plástico. Tá não, né? Que lindo que ficou. Nossa, mãe, meu Deus. Não sabia que ia ficar tão bonito. Desperdiça bastante. Você pinta. Ó, vou pintar o cinza. E o cinza ficou lindo. Não, eu gosto de parede branca de casa. Aí no que eu boto porta-retrato branco, cor clara demais, fica tudo estranho. Depois eu passo solvente na mão, que eu tenho solvente ali. Solvente, não solvente. Ih, tô tingindo, tô pintando, tô me pintando de ouro. Meu Deus do céu. Pronto. Pronto, isso aqui não vai sair. É cor de ouro, é a cor mais bonita. Depois eu vou ter que esperar secar, pintar do lado. Mas tá ficando bonito. Ah, não quero saber de nada, tudo de um porta-retrato de cada cor, não fica feio. Eu quero tudo padronizado de uma corzinha só. Já não acho o mesmo modelo. Como eu ganhei um monte de porta-retrato. Mas tudo ficou... Ai, eu amei. Eu amei a cor. Vocês estão gostando? Esse aqui deve de ficar bonito, dourado. Esse aqui é plástico. Tem um grande ali escrito Love, que eu acho lindo o porta-retrato, mas por ser branco, eu tirei da parede e guardei na gaveta. Então, pra você não usar, não compensa. É melhor você pintar na cor que você quer, pelo menos você usa. E porta-retrato é uma coisa que pode enfeitar perto da árvore de Natal também, gente. Ah, cada um faz do jeito que gosta, né? Olha, gasta uma tinta esse aqui, hein, meu filho? Que isso, vai gastar tinta assim lá não sei aonde. Gastação. Ih, mas ficou chiquérrimo. Boa. Olha que bonito. Ah, tava precisando disso eu, hein? Fiz uma coisa aqui, economizei um dinheirão. Porque se você for comprar um porta-retrato dourado, é um dinheirão. Essa tinta custou 30 e pouco reais. Padronizando, deixando tudo da mesma cor, meus porta-retratos. Chega. Chega de porta-retrato só branco.
Eu já estava enjoada já, já estava guardado. Os porta-retratos praticamente estavam guardados. Agora o maior que eu não sei como que vai ficar. Vamos lá? Vou botar a capa ponta. Meus porta-retrato agora não tem porta-retrato branco mais. Tudo cor de ouro. Chega. Era isso que eu queria. Você quer fazer um porta, um painel de fotos? Mas eu sempre me incomodava. Eu ficava quieta, sempre falando com vocês do painel da foto. Mas sempre pensando assim, meu Deus, esses porta-retratos tudo da mesma cor não tá me agradando. Um de cada cor, quer dizer. Esses porta-retratos, um de cada cor não tá sendo bom, não tô gostando disso. Eu realmente não estava gostando. Agora, pelo menos, vai ser tudo de uma cor só. Embora que pode ser de modelo diferente os porta-retrato. Fica menos papagaiado. Olha só aquele cantinho ali com aqueles quatro dourados. Olha que bonitinho. Eu tô fora de tudo. Cada uma coisa, cada um cinza, um bege, um marrom. Eu não gostei daquilo. Agora o que eu quero mesmo mudar. Fica aí. Tem esse pequeno aqui, ó, que é branco também. Falei branco de novo. Branco também, tava guardado. Porque não dava para pôr na parede, porque minhas paredes é branca, eu gosto de parede branca. Então eu guardei o porta-retrato que era branco também, não tava realçando nas paredes. Falei, vou tirar isso. Tirei. Agora eu dando esse realço aqui, o dourado para mim foi a cor melhor que tem. Eu acho o dourado a cor muito linda. Eu amo o dourado, essa cor. Gosto, gosto muito mesmo. Ainda bem que essa lata de tinta parece que tá. Ainda tem um pouco ainda, tá pintando bastante coisa. E pode ser uma mudança pequenininha que você faz, mas te dá uma satisfação, né? Ai, que gracinha, olha isso. Olha a cara disso aqui dourado agora. Se tiver alguma falha, depois eu ajeito. E esse aqui, ó. Olha esse aí. Esse aí é que todo mundo conhece. A gente ganhou um love. Grandão assim também, se colocar dourado vai ficar coisa de doido. Aí. Também tava guardado porque é branco. Porque é branco e a cor não tava favorecendo na parede, não tava bonito, porque não tava realçando. Mesmo que você não pinte todo ele de dourado, se ele tiver um mesclado branco com dourado, já fica bonito. Já não fica o branco puro. Entendeu? Mesmo que tivesse uma mancha dourada. O certo é deixar secar um pouco assim. Eu deixo secar um pouco e depois sair fazendo retoque na parte de dentro. Onde dá, passa. Onde não dá, passa depois. Já deu uma mudada aí. Olha a mudada que deu. Eu, hein?
Ih, esse love aqui dourado ficou coisa de doido. De lindo, olha. Gente do céu. Ficou mais bonito ainda. Olha que coisa linda esses porta-retrato, tudo dourado. Acabou. Ó, ainda sobrou aqui um pouquinho de spray. Um pouquinho, tem um tantinho, um aqui parece. Aí. Chega. Não tô mole não, hein? Não tô mole na reforma. Fala a verdade, meus amor. O que vocês acharam dessa reforma aqui, ó? Olha isso. Pra mim, achei a coisa mais linda. Tem que ver de frente aqui que eu não tô virando esse love pra ir. Pintado de dourado, como é que ficou lindo, lindo, lindo de verdade. Não, tava precisando de um renovo. Vou deixar ali um pouco de tinta ali. Deixar um pouco ali, porque às vezes preciso para alguma coisa. Sempre a gente precisa, essas tintas são caras. Eu aproveitei para reformar meus porta-retratos, que eu tava precisando mostrar o artesanato para vocês. Espero que vocês tenham entendido direitinho. E pintar meus porta-retratos. Que para mim foi uma bênção. Para mim foi uma... aqui tá pintado. Aqui já não tá. Pra mim foi uma conquista grande eu ter pintado meus porta-retratos, que eu já tô desanimada desde já tem um tempão. Um de cada cor. Falei, já tava até desistindo de usar os porta-retratos, tava feio. Falei, esses porta-retratos tá difícil, hein? Tô pensando comigo. Hoje foi o dia deles. Hoje foi o dia de reformar eles. Mas agora eu vou pro solvente lá limpar minha mão. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Do meu almoço, mais a reforma. Tem muita coisa aí, tá, gente? Vou mostrar. Tem receitas diferentes que vai vir aí de comida pro Natal. Coisa pro Natal aí, tá? Pra vocês. É pouca coisa, mas vai vir. Coisa que vocês vão gostar. Já tá quase na hora da gente montar a árvore de Natal. Começar a ajeitar a casa, então os porta-retrato, a reforma dele já foi aí, ó, bastante importante. Olha aí que lindo, olha isso aí, ó, que eu ia mostrar pra vocês, olha. Ó, vou ficar por aqui com esse vídeo, então, eu amei esse vídeo, amei essa restauração dos meus porta-retrato. Gostei, mas gostei demais da conta. Tá parecendo até uma joalheria de porta-retrato aqui, não tá, gente? Ó, vou ficar por aqui. Um beijão pra vocês, tá? Até o próximo vídeo.